Olá, gente do meu canal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje vai ser um vídeo em rotina do arrumar eu tudo bem e arrumando minha bolsa para ir dormir na casa da minha prima. Então, gente, tem uma nova diferença aqui, tá? O hack era uma mesa. Então, já vai se inscrever no canal, ativa o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo. E obrigada por 1,83, acho, 1.000 inscritos. Obrigada muito. Amo vocês. Então, bora pro vídeo. Então, gente, vai ser esse pijaminha aqui, porque a gente pode fazer várias coisas. Então, né, a gente pode brincar, né, gravar vídeo. Então, eu vou levar esse, vou levar alguma roupa dentro da minha bolsa para a gente, caso queira dançar. Então, bora pro vídeo. Então, galerinha, vou tomar banho e já volto com vocês. Então, gente, já tomei banho, né? E eu volto com vocês. Vou vestir a roupa. Então, gente, eu vou arrumar aqui ligeirinho, porque o vídeo não vai ficar muito longo. Vou passar aqui ele. Que aí eu vou arrumar a minha bolsa. Vou passar esse creme. E vou anotar meu filho e eu volto com vocês quando eu estiver no outro quarto. Então, gente, já tô pronta dentro dessa bolsa aqui, ó. É bolsa de plástico mesmo, não liga as horas que foi um bebo que ligou ali, eu já volto. Então, gente, ó, dentro dessa bolsa eu vou levar meu casaco, minha escova de dente e meu aparelho de óculos. Só. E meu lençol que está aqui. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo.